Se você procura por um lugar de confiança para comprar smartwatch na internet, acessa ilovekidstore.com.br, é a loja oficial e parceira aqui do canal, tem link na descrição. Usa o cupom FTEC que você vai ganhar desconto e, é claro, eu vou me responsabilizar pela sua encomenda até você receber na sua casa.